Podem sentar-se. Que grande privilégio estarmos juntos nessa noite para meditarmos na palavra de Deus. Espero que você dedique eh, toda a sua atenção para esse tempo. Mais de 160 países hoje estão envolvidos em algum conflito armado no nosso mundo. Oh, veja aí. Os pontinhos onde existe, existem guerras deflagradas. 54,4 milhões de pessoas foram deslocadas à força das suas casas, das suas cidades, por causa desses conflitos. Sem contarmos 5,1 milhões de pessoas que estão sendo abrigadas pela ONU. É um número incontável de pessoas que agora mesmo está sofrendo pela guerra e nós aqui num país cheio de paz não é verdade Mas queridos vivemos um outro tipo de conflito que também é de proporções universais que está fazendo vítimas agora nesse instante e cujos efeitos atingem também a eternidade. Eu estou falando de uma luta onde todos nós estamos envolvidos diretamente. Toda pessoa que um dia entregou sua vida a Cristo está envolvida diretamente nesse conflito universal conflito que disputa vidas, mas que aponta para a eternidade. Estou falando da luta espiritual e é em Efésios capítulo 6. Versos de 13 a 18, que vamos encontrar essa realidade. Peço que você abra sua Bíblia e acompanhe comigo o conhecimento dessa luta, os detalhes dessa luta e, mais do que isso, como eu e você podemos nos preparar nessa luta, em meio a essa luta. Efésios 6, de 13 a 18. Por isso, vistam toda a armadura de Deus para que possam resistir no dia mal e permanecer inabaláveis depois de terem feito tudo. Assim, mantenham-se firmes, cingindo-se com o cinto da verdade, vestindo a couraça da justiça e tendo os pés calçados com a prontidão do evangelho da paz. Mas, além disso, Usem também o escudo da fé, com o qual vocês poderão apagar todas as setas inflamadas do maligno. Usem o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Orem no Espírito em todas as ocasiões, com toda oração e súplica, tendo isso em mente. Estejam atentos e perseverem na oração por todos os irmãos, por todos os santos. Essa é a segunda mensagem tratando sobre a luta espiritual como realidade da nossa vida cristã. E gostaria de lhes propor essa frase como um resumo de tudo que vamos refletir aqui essa noite. Será que você pode repetir comigo essa frase? A luta espiritual só pode ser vencida. Com os recursos de Deus. Pode ler, por favor? Será que você pode é, falar essa frase para a pessoa que está ao seu lado? Se você não quiser, tudo bem. Vamos refletir hoje, queridos, sobre dois equipamentos divinos que são essenciais. E que o discípulo precisa usar para permanecer em pé inabalável no campo de, de batalha, no campo de luta, no enfrentamento espiritual do inimigo. São elas, a armadura completa e a oração completa. Então, o primeiro equipamento divino essencial que o discípulo precisa usar é a armadura completa. E Paulo lança uma ordem no verso 14. Se você puder grifar aí na sua Bíblia, esse imperativo vai ser muito bom. Mantenham sua posição no campo de batalha de uma vez por todas. Mas antes de seguir, quero destacar para você um detalhe muitíssimo importante que nós não podemos ignorar nessa questão da luta espiritual. Que é o seguinte: a igreja de Cristo não é um forte, uma base estacionada em algum lugar do universo espiritual aguardando os ataques do inimigo. Muito pelo contrário, a Igreja Corpo de Cristo, estou falando a Igreja Corpo de Cristo, feita de gente, essa igreja está caminhando, está andando, ela está em progresso no terreno do inimigo, ela não está estacionada. Pelo menos foi isso que Jesus falou lá em Mateus 16, 18, edificarei a minha igreja e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. E você sabe que porta, naquela época, era um recurso de defesa e não de ataque. Então, é o seguinte, querido. Enquanto você está avançando, mantenha a sua posição no campo de batalha. Não retroceda, estamos... No campo do inimigo e precisamos manter a nossa posição nesse campo de batalha. Entendeu? Sim? Fecha o parênteses. Voltando para o texto, por favor, verso 14. Ele começa com o imperativo e é seguido por cinco verbos auxiliares que mostram a maneira de obedecermos essa ordem. Mantenham-se firmes no campo de batalha. Tudo bem, como é que eu faço isso? E aí Paulo mostra esses cinco verbos auxiliares para esclarecer como é que a gente obedece essa ordem. Os primeiros quatro verbos, que são esses que estão ah, indicados em vermelho, tratam das partes da armadura espiritual que nós precisamos vestir. Mas todos eles igualmente indicam uma ação contínua que é vista como um todo, ou seja, não dá para você vestir só uma parte da armadura, é preciso vesti-la completamente. E o segundo, o último, o quinto é, verbo auxiliar é o orar do verso 18, já numa ação diferente. É um presente contínuo que evoca uma decisão diária, momento após momento que precisamos ter diante da luta espiritual. Eu preciso orar sempre, é essencial que eu ore. Faz parte dessa armadura. Muito bem. Então agora eu gostaria de olhar com vocês cada um desses itens da armadura. Mas peço que você observe que a força do significado dessas palavras não está no item em si, ou seja, não importa se é cinto, se é coraça, se é capacete, é, não importa. O, o que importa é do que esse item é feito. O que é que completa esse item? O que dá características a esse item, do que esse item é feito. Então começamos tendo isso em mente. Essa é a força da metáfora de Paulo aqui. Começamos com o cinto de verdade. E verdade empregada aqui nesse contexto, querido, tem uma ideia mais ampla, como um elemento de caráter, de integridade, de transparência diante de Deus. Porque essa palavra no original grego, que esse texto foi escrito, não traz um artigo definido, mas que você tenha um cinto de verdade. Está ligado. A, a sua vida a transparência do ser e fazer diante de cristo é manter a sua vida confessada sem que qualquer aspecto da sua vida seja varrido para baixo de um tapete existencial um homem de integridade com a consciência limpa pode enfrentar o inimigo sem medo por isso que para um discípulo Ocultar os erros no íntimo é o primeiro passo para cair no campo de batalha. Isso é óbvio, você não acha? A partir do instante que eu comece a, a, a fingir um procedimento diante de Deus, porque a minha vida não está aberta nas suas mãos, quando eu começo a tentar esconder alguma coisa no quartinho da bagunça, lá dentro do coração, é um passo que eu dou para transformar minha vida com Deus numa religião hipócrita. É o passo que eu dou para deixar de ser um discípulo relevante no meio da batalha espiritual. Por isso eu convoco você a se desnudar diante de Cristo nessa noite por completo. Que você seja você mesmo diante de, dos céus, diante de Deus. Agora, se você olhar ao seu redor, dê uma olhada, por favor. Não olhe só para as pessoas bonitas. Olhe para os feios também. Não fique olhando para mim aí, por favor. Cada pessoa que você está olhando aí ao seu redor, luta com uma ou mais áreas da sua vida, onde ele lida com dificuldades de fazer a vontade de Deus. Todos nós lidamos com áreas onde não conseguimos ter regularidade em obedecer ao Senhor. Pergunta para a pessoa ao seu lado se ela não tem alguma área de dificuldade. Pergunta logo antes que ele pergunte para você. Né? Mas quando a gente anda na luz. Na luz da verdade, na força da dependência de Cristo, com projetos práticos de mudança de hábitos, de vícios, aí sim nós começamos a superar tudo e nos encontrarmos com a maturidade na nossa vida espiritual. É claro que temos dificuldades, mas quando você se abre para Cristo completamente, para que ele trate a sua vida. Então, mantendo a sua vida confessada, você dá um passo significativo, não só para superar hábitos e vícios, mas para se, se encontrar também com a maturidade espiritual, para é, confrontar essas áreas da sua vida. Então, ande na verdade, confesse seus erros, suas culpas, se propõe a abandoná-los na força do Senhor, não existe um pecado grande demais que não possa ser perdoado pelo Senhor. Mas a palavra nos diz: aquele que confessa e deixa alcançará a misericórdia. Ande na verdade, querido. Seja você mesmo. Abra o coração. Deixe que a luz de Cristo Alcance as suas trevas, como disse o salmista: o Senhor meu Deus acende a sua luz nas minhas trevas. Louvado seja o seu nome, porque dentro do Átila não precisa existir nenhuma sombra de treva. Aleluia! Mesmo nos pecados mais terríveis, entre aspas, a luz de Cristo incide sobre mim. Eu quero brilhar na presença do Senhor. Quero que ele me conheça por completo. E mesmo assim Deus escolheu me amar, amar você também. Louvado seja o seu nome. E você é, é gente dura, hein? Eu estou vendo que alguns pecados que eu tenho esse dom. Bom, deixa para lá. O segundo item é a couraça da justiça. Já essa palavra no original está definida. O que nos reporta, queridos, a utilização normal, usual comum que Paulo faz dessa palavra nas suas cartas. Ou seja, o significado aponta para aquela iniciativa graciosa de Deus em proporcionar a oportunidade de pessoas perdidas terem um relacionamento pessoal com ele, serem feitos seus filhos legítimos. É disso que é feita essa coraça se você me acompanhar para Romanos, pode até ouvir o que eu vou ler. Romanos 5, versos 1 e 2 diz o seguinte: Tendo sido justificados pela fé, temos paz com Deus. Não teremos, nós temos paz com Deus. Você se alegra com isso, querido? Temos paz com Deus, por nosso Senhor Jesus Cristo, por meio de quem obtivemos acesso pela fé a esta graça na qual agora estamos firmes. <laughs> Mantenha-se firme aí no campo de batalha. É nessa graça que nos mantemos firmes. Vai um pouquinho mais para frente, o Romanos 8, e verso 33, vai nos dizer quem fará alguma acusação contra os escolhidos de Deus? Você sabe que o, o, o significado, um de, dos significados da palavra diabo é acusador. Quem fará alguma acusação contra os escolhidos de Deus? Olha o que ele fala: é Deus quem os justifica. Por isso, quando eu olho para a cara do demônio no meio da luta espiritual. Eu faço não na minha força, mas na justificação que eu tenho em Cristo Jesus. Eu só estou de pé nesse campo de batalha pela graça de Cristo. O meu poder não faria isso. Eu não sou capaz de manter uh, essa integridade, esse, essa característica de ser inabalável no meio dessa luta espiritual, se não recorrer a Cristo Jesus, quem me justifica. É assim que ouvimos aquele eco do texto eh, de Colossenses, o um inscrito de, de dívida que era contra nós, foi cravado na cruz. Aleluia! Seu peito está cheio aí de, de justiça de Deus. Você se sente mergulhado nessa justificação, querido? Mesmo que você não se sinta, se você está em Cristo, você é. É Deus quem justifica a sua vida. indo um pouquinho mais adiante, voltando ao nosso texto de Efésios 6, chegamos ao calçado, que é a disposição do evangelho da paz. Note, por favor, que é a disposição, é a disposição e a firmeza que o evangelho da paz nos dá. Alguns ligam esse texto com Isaías e falam dos pés formosos. Não é isso que Paulo está tentando dizer aqui. Observe que é a disposição, a firmeza na luta, que só a realidade do evangelho da paz pode conceder àquele que vive em Cristo. Então, muito mais que levar uma mensagem, o evangelho é aquele relacionamento que pacifica o meu coração em meio à luta espiritual, porque aqui ele é um item de defesa. Perceba o que Paulo escreve em capítulo 2 de Efésios, versos 17 e 18. Eu peguei um extrato do, dos dois versículos. Cristo veio e evangelizou paz. Temos acesso ao Pai por um só Espírito. É isso que o Evangelho da Paz traz em termos de disposição e de firmeza no meio da batalha. Eu, como discípulo, tenho uma comunicação direta com Deus, sem intermediários. E isso, queridos, é chave na luta espiritual. Não existe nesse exército sargentos. Nós nos relacionamos diretamente com o Senhor da Glória. E esse nosso Deus não é aquele tipo de general que fica lá, dentro de, um, de uma cabana, ou de um quarto, ou de uma sala com ar-condicionado, movendo peças no mundo, matando pessoas. Ah, vai para cá, vai para lá. Eu ordeno um bombardeio aqui, mas você foi lá no campo de batalha. Não, meu trabalho aqui não é lutar, é organizar a batalha. <laughs> mas o nosso Deus não faz isso. O Senhor está ao nosso lado no meio da luta espiritual, no campo de batalha. Nunca te deixarei, nunca jamais te abandonarei. Isso quer dizer que o nosso Deus está. Justamente ao nosso lado, no meio dessa luta, nos dando as orientações que esse evangelho, que é a boa nova relacional, trouxe para nós, implicando dentro de nós uma mudança de vida, mudança de jeito de pensar. Então, quanto mais mudança, mais consciência de quem eu sou e de quem Deus é. Mais disposição eu recebo deste Evangelho, da boa nova relacional de paz, que me faz parte dessa família de Deus, sem barganha, sem troca, eu e o Senhor, relacionamento direto, um fundamento firme para manter o discípulo lá, inabalável, no campo de batalha. Chegamos ao escudo da fé. Que nesse verso nos mostra claramente, observe o verso 16, que essa luta é real e pode causar muitos ferimentos, e ferimentos graves, olha aí. Sabe que as flechas naquela época eram atiradas para causar o um máximo de dano ao exército que vinha em aproximação. E é muito interessante, Pensar que esse escudo é feito da fé de Deus em nós. Não é o recurso da sua fé, mas o recurso da fé de Deus implantada em nós, que apaga essas flechas incendiárias, todas elas. Essa fé, querido, diz respeito à confiança que faz o discípulo permanecer em Cristo em toda e qualquer situação, em qualquer momento da vida. E não é assim que inúmeras situações vão nos chegando, muitas vezes potencializadas pelo inimigo, que tem a capacidade de confundir ou de infundir medo nos nossos corações. O diabo ou seduz você, se ele não consegue, ele quer infundir medo, para que você não continue marchando nessa luta espiritual. É nos neutralizar no campo de batalha, convencer de que nós estamos sozinhos, que esse papo de Cristo, de fé, de salvação, é tudo uma tremenda bobagem. E quem já não sentiu isso no momento, por exemplo, pessoal de oração ou de estudo da Bíblia? Eu comumente sinto isso. Estou ali, às vezes ajoelhado, às vezes de pé, às vezes deitado, orando, e de repente surge uma voz que eu não sei da não sei da onde vem <laughs> e fala: Puxa, rapaz, você é um sujeito tão inteligente conversando com ninguém. Isso é uma conversa de maluco, hein, rapaz? Não existe esse negócio de Deus. Ninguém está te ouvindo. Pare de falar. Você não está sendo ouvido por ninguém. A realidade é que, quem sabe, faz a hora. Esse negócio de fé é para gente que não pensa. Ou então, quem já não sentiu o terror noturno, às vezes eu acordo lá em casa no meio da noite e sinto que existe mais alguém lá dentro daquele quarto além da minha esposa. E o sentimento de medo, de terror, ocupa o meu coração de uma forma tão gritante, parece que vai pular em cima de mim. <laughs> e aí, quando eu começo a clamar a respeito de Cristo na minha vida, me recordar daquilo que não só Ele prometeu, mas Ele fez e faz, o poder do medo, Começa a diminuir, e eu volto a dormir com maior tranquilidade, porque eu descanso nos braços do Senhor. Se você não viveu isso, eu vou orar para você viver hoje. Não, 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 brincadeira. Mas o escudo da fé, querido, assegura para você essa proteção nos dá a certeza de quem Deus é. Então quando eu começo a esquecer ou deixo vejo o meu coração turbulento com um monte de pensamentos que me afastam de Deus, eu procuro recordar aquilo que o Senhor já fez na minha vida. As interações que eu já tive com ele, os momentos em que me socorreu, a glória do Senhor que eu já vi na vida de irmãos, a beleza de ver alguém nascendo de novo, transportado do império das trevas para o reino do filho do seu amor. Eu participar dessa graça, ver alguém sendo liberto das mãos do demônio. O Senhor é comigo. O Deus que não pode mentir prometeu, e aquelas setas cheias de fogo vão sendo aparadas por esse escudo porque é a fé de Deus em ação em mim. É possível isso, querido. Você quer viver essa verdade? A salvação é o último item dessa lista da armadura idealizado para proteger o discípulo na luta espiritual. Veja que aqui ele está falando do capacete, a obra da salvação e a esperança que ela gera. Mantendo a nossa mente lúcida, consciente, em meio à luta espiritual. Eu penso que Paulo está destacando aqui não a mensagem da salvação, mas a ligação que nós temos com a eternidade pela salvação. É a certeza que continua na mente, que as nossas raízes apontam para o céu. E nós somos como aquela florzinha do campo que floresce ao amanhecer, mas à tarde murcha e seca. Por isso essa vida que passa tão rapidamente vai sendo vivida intensamente por Cristo e os seus propósitos através da minha vida. Nessa perspectiva que não sai da minha cabeça de eternidade. Hoje pode ser o último dia que me separa da eternidade, que gostoso vai ser, que maravilha vai ser, eu quero isso na minha vida mais e mais, Senhor. <laughs> Mas deixa eu ir um pouco ainda jantar na casa dos meus irmãos, antes de eu subir. Agora, Jesus é, foi tentado pelo inimigo também, e é interessante que o diabo tentou a Cristo, tentando lançar na mente dele, Afirmações que fizessem com que o valor pessoal de Cristo e a ideia de sobrevivência de Cristo estivessem ligados aos domínios dos bens materiais. Essa falsa segurança e sucesso que eles trazem para nós. Então é interessante ver pessoas desconectadas com essa eternidade. Trazendo para dentro de si frases como essa aqui: Dinheiro não é problema, é solução. Amém, irmão? Ou então o outro vira e diz: Olha, eu não posso ser mandado embora, porque eu dependo desse emprego. A salvação nos mantém conscientes de que somos sustentados por Cristo, que não dependemos de nada nesse mundo a não ser da graça do Senhor. Que ele vai nos assistir, porque nós optamos por isso, nos submetermos ao Senhor, segui-lo e obedecê-lo como nosso pastor. Talvez como eu, você é, vai almoçar miojo, mas vai chegar a hora de almoçar churrasco também. Eu nem ouvi amém, nem para o miojo, nem para o churrasco, mas tudo bem. Mas se for o miojo sabor churrasco, já está valendo, né? Mas o importante é você lembrar, querido, que quem sustenta a sua vida é o Senhor. O recurso virá. O recurso virá. Nunca estamos sós porque Cristo está ao nosso lado. Então, para mim não importa muito o que está acontecendo em termos. Do cenário político, é, financeiro, o que seja, a minha mente está ligada à eternidade e Cristo continuará sustentando a minha vida, como sempre fez. Aleluia! Louvado seja o seu nome. Aí chegamos ao último item da nossa armadura, que colocada vai nos manter firmes e inabaláveis aí no, na luta espiritual. E é interessante, queridos, que esse item foi projetado basicamente como uma arma ofensiva. Ou seja, nós podemos nos proteger com a espada, com a palavra de Deus nessa luta espiritual, mas ela serve como uma arma para destroçar o inimigo. A palavra de Deus serve como arma para destroçar o inimigo. A espada de dois gumes que corta dos dois lados. E é o conhecimento dessa arma como algo essencial que o discípulo precisa buscar. O sucesso espiritual depende disso também. Agora, quando falamos da palavra de Deus, naturalmente surge. A necessidade de você ler a palavra e interpretar a palavra da maneira correta. Isso exige de nós, queridos, muito mais do que boa vontade, vontade de acertar, sabe? Exige muito mais do que isso. Não, essa Bíblia está na minha família há 30 anos. Bom, não importa. Precisa mais que isso. Para interpretar a Bíblia é preciso um treinamento para isso, treinamento para utilizar essa arma. E acho que hoje é um dos maiores problemas da igreja brasileira, a interpretação da Bíblia equivocada. Pessoas considerando bíblicas, palavras que Deus nunca quis dizer da forma com que elas a interpretam. E eu me recordo de novo na tentação de Jesus, no meio da sua luta espiritual ali, o diabo citou a Bíblia diversas vezes para ele. Veja lá depois Mateus 4. Mas uma característica que nos chama a atenção é que o demônio citou o texto fora do contexto, aplicou o texto fora do contexto. Mas Cristo não caiu na dele, né? Mas muitos hoje estão caindo. Não, mas a Bíblia diz, calma, querido. Veja se foi a Bíblia que está dizendo isso ou você acha que a Bíblia diz isso. E a nossa herança interpretativa de diversos textos é poderosíssima. Então precisamos respeitar a espada do espírito, queridos, como uma arma letal. E não como um item religioso que nós carregamos como adorno de uma fé institucional. Você está entendendo? Domingueira. Ah, esse é o meu item religioso que eu carrego. Podia ser um crucifixo, um bonezinho de religião X. Você carrega a Bíblia debaixo do braço, mas ela não significa nada para você. Só um item religioso. É por isso que a Borda tem buscado de todo o coração enfatizar a interpretação da Bíblia dentro do seu contexto e oferecer cursos para que você possa se aprofundar nessa técnica maravilhosa e ser uma pessoa cada vez mais usada por Deus com a sua palavra na mão, na mente, no coração, no campo de batalha. Porque a luta espiritual, querido, só pode ser vencida com os recursos de Deus. Já o segundo item, segundo equipamento divino essencial que o discípulo precisa usar para permanecer de pé inabalável no campo de luta espiritual é a oração completa. E nós chegamos ao verso 18. Observe aí, por favor. Mantenha-se em sua posição com a armadura e a oração. Mantenha-se em sua posição com a armadura e a oração. O revestimento final para que o discípulo permaneça em pé inabalável nessa luta é a oração. Mas eu preciso abrir um parênteses mais uma vez aqui, para dizer que esse verso, muito muitos anos atrás, foi sequestrado, aprisionado por um grupo de pessoas, quero crer que sejam irmãos, na, na época daquela desde os tempos daquela senhora conhecida Neusa Itioca que iniciou um movimento depois Neusa Itioca pós é, Cepal, né? Que iniciou um movimento chamado de Batalha Espiritual. Hoje em dia está com esse mesmo nome por aí. Eu fui até um, um site mais famoso de Batalha Espiritual no Brasil. Veja que eu até tirei o símbolo da borda do slide para ninguém achar que a gente está pregando isso. Mas veja só a inconsequência a respeito dessa batalha espiritual. O autor diz que existem três níveis de batalha: a batalha no solo, pessoa a pessoa. É para curar o nosso povo e fechar as brechas. É o que diz lá no site. Depois é batalha de instituição, organização contra organização. Não sei o que é isso, deve ser batista contra presbiteriano. Depois, batalha estratégica, tomada de cidades. Hã? Olha só o que ele escreve no site: só uma maneira para entrarmos nas regiões celestes para guerrearmos é a oração. Isso parece fazer sentido, mas vai de encontro à própria palavra aqui. Olhe para o verso 10. Paulo não fala isso. Ele diz que nós já estamos nessas regiões celestes. Não é um lugar ah, em outra dimensão que nós vamos buscar para batalhar lá e depois voltar, tomar um banho, relaxar, comer. Vamos voltar para as regiões celestes, irmão. Vamos. Vai todo mundo com a capa do super-homem? Tem um aí, super-homem, que eu vi. Não, fortaleça-se no Senhor, na força do seu poder. Revista-se com a armadura e você vai poder vencer as ciladas do inimigo. Mantenha-se de pé com essa armadura. A oração é só um item disso. Mas ele vai adiante, diz assim, a oração é o combustível que move os anjos do Senhor. Está ah, meio adulterado esse combustível, como o nosso aqui no Brasil. E o pior: a oração move o braço de Deus em favor das pessoas pelas quais estamos intercedendo. Como se Deus fosse um Deus tetraplégico ou meio mongólico. Ah, a gente precisa mover o braço, senão não vai. Esse não é o nosso Deus. A oração não tem poder algum, queridos. O que tem poder é Deus, é Cristo que tem o poder. A nossa oração é um caminho que no meio do, do campo de batalha faz sentido, claro que faz, mas não dessa forma aí, não que traz uma forma mágica na cabeça do crente, como se ele fosse um DI é, espiritual. Aí ele fala ainda: olha, devemos aprender a manietar o homem forte antes de podermos resgatar os seus prisioneiros. Agora, para tudo isso ele cita um texto bíblico, mas tudo fora do contexto. Então, sempre que você ouvir palavras assim em algum lugar, espero que não seja aqui, nem nos nossos pequenos grupos, nem numa conversa pessoal, no almoço com alguém da borda, mas se você ouvir palavras como: quebra de maldição. Renúncia dos velhos pactos. Ou oh, você precisa mudar o significado do seu nome pessoal, porque esse nome é um nome pesado espiritualmente. Átila é um nome pesado. Tem que ser Daniel, Davi, Átila. Busca de poder, ou o máximo, que é o crente endemoniado. Ah, eu julgo, eu vi no site, julgo que 45% só dos crentes é liberto do demônio. Eu gosto dessas estatísticas. Desculpe, mas tudo isso está fora da Palavra de Deus. Não vem do Espírito. Os que praticam isso apelam para uma base bíblica fora do contexto. O que o sujeito faz? Ó, quer ver o que está na Bíblia? Ele lê e diz: Eu vivi isso. Então a vivência que ele teve é que é o ponto de interpretação. Ele joga para dentro da Bíblia a sua experiência. E chama Jesus de Genésio. E acha que isso faz sentido. Não é disso que estamos falando, por favor. Então, do que estamos falando? Deixa Paulo falar. Peço sua paciência um pouco mais. Vou chegar um pouco mais longe hoje. A oração é a forma mais objetiva, queridos, de. Confessarmos a nossa dependência de Deus. É isso. Deus não precisa da nossa oração, nós é que precisamos orar. Reconhecer que sem Ele nada podemos fazer. Como Kleber falou, não como último recurso, mas como primeiro recurso. Mas quem ora tem exercido, no seu coração, exercida no seu coração, a prática da humildade. Que ninguém pode tratar Deus como se fosse um garoto de recados. Nem mesmo como se fosse um Papai Noel divino. Ó, oh, tá aqui a minha lista de desejos, hein? Recebe aí. Oh, pode deixar comigo. Só um tem proeminência, é Cristo. E a oração me faz buscá-lo em humildade e obediência. Não é o contrário. Não, Atila, vem conosco. Vamos rodear a cidade de São Bernardo e declarar que ela é do Senhor. Não adianta isso, querido. Adianta você começar a tratar a sua esposa melhor, começar a ser crente em casa. Você vai ver que seu colega que mora ao seu redor vai perceber algo diferente. Puxa, eu quero ter esse mesmo amor que você demonstra pela sua esposa. Como é que eu faço? Rapaz, não é de mim, é de Cristo. Vem conhecer Jesus. Vamos orar aqui em favor de, ótimo querido, mas quem está cuidando do seu filho enquanto você ora? Quem está livrando a sua filha das garras desses caras que estão por aí querendo se aproveitar das meninas, dentro e fora das igrejas? A batalha espiritual começa quando decidimos nos submeter. A oração serve para isso. Outro detalhe que a oração traz é a intimidade. Eu gosto muito disso, apesar que me aterroriza um pouco, sabe? Pensar que Deus conhece o meu coração por completo, às vezes me dá alegria, às vezes me aterroriza. Acontece com você também isso? Imagina que Deus conhece todos os detalhes da sua vida, Ele está vendo o seu pensamento agora. Já pensou se Ele me desse a capacidade de ver? Ainda bem que não. E você, o meu, é claro, né? Mas a oração é a conversa mais pessoal, mais íntima com Cristo. Nós podemos falar tudo e sobre tudo com Ele, sem pudor, sem ocultar o que quer que seja. Qualquer assunto pode ser tratado na frente do Senhor, colocado sobre o seu altar. Senhor, olha isso, olha essa minha dificuldade. E a oração no campo de batalha da vida significa, então, colocar-se estrategicamente dessa forma. Eu quero obedecer, Senhor. Quero ser íntimo do Senhor, de forma que quando você estiver andando no campo de batalha, você vai ouvir a ordem e vai obedecer e será completamente eficaz. Seja dirigido pelo Senhor. Tenha intimidade com ele. Em nosso texto, nós temos também, observe aí o verso 18 desde a oração mais geral até a intensidade da súplica específica. Ou seja, a oração precisa ser feita sempre em qualquer lugar, mais de uma vez, mas perceba que você deve orar no espírito. E aqui Paulo não está falando do espírito do homem, mas do Espírito Santo, porque ainda nós não conseguimos orar como convém. Ainda não continuamos não sabendo o que pedir diante do Senhor. Por isso que essa oração é feita no Espírito. Alguém acha que isso aqui fala de, de, do, da manifestação de línguas? Não tem nada a ver isso. Leia o texto todo e você vai ver como é que o, o, o Paulo apresenta o Espírito Santo aqui como ele dirigindo, inclusive, a sua oração, vai fazê-la ser eficaz. Me lembro do pastor Paulo Solonca, a primeira igreja batista lá em Santa Catarina, a Florianópolis. Ele compartilhando comigo uma vez, disse, lá eu... Quis mesmo colocar minha vida diante do Senhor. Você sabe, pastor, ora por todo mundo, né? Eu queria que o Senhor me dirigisse. Então, eu falei: Senhor, me, me fala o coração. E aí, pessoas, no final de um culto, ficaram para oração e o Espírito Santo falou ao meu coração em relação a uma pessoa: não ore por ela. O problema que ela está passando é uma disciplina da minha parte na vida dela. Não adianta pedir para tirar. Ele é um pastor batista. Fiquei impressionado com isso, mas faz todo sentido. Como eu posso pedir para que Deus pare um processo de bênção na vida da pessoa, mesmo que seja apertá-lo, para que ele possa despertar espiritualmente? Agora perceba que interessante que o verso mostra uh, com muita clareza a última parte do verso e vamos terminar. A comunicação com Cristo precisa atuar com vigilância e sob a perseverança, perseverança e súplica a favor de todos os irmãos. E acho incrível que Cristo gostava muito de fazer essa conexão entre oração e vigilância, não é? Vigiar e orar. Ele sempre falava sobre isso. E a consciência dessa luta espiritual, queridos, não é de um homem só. Não é de um discípulo só, é de todos nós. E é assim que esse plano de luta espiritual comunitária acontece é interceder pelos meus irmãos que estão vivendo a mesma realidade espiritual, procurar saber a respeito deles, orar por eles, interceder por eles. Mudar um pouco a minha lista de oração, incluindo pessoas, não ficar orando só por mim, pela minha família, tem outras pessoas necessitadas. Puxa, pensar que você hoje ainda vai viver momentos de luta espiritual, move o meu coração a orar por você, precisa mover. Não simplesmente, Senhor, abençoa o meu irmão mas que ele se mantenha firme no campo de batalha, que ele possa estar revestido, que ele lance mão do seu poder, que faça diferença na sua vida. Daí o texto usa tanto essa palavrinha toda. Eu peguei essa frase do John Stott, gostei muito. A maioria dos discípulos ora alguma vez, não todas, todas as vezes, com algum grau de perseverança, por alguns dentre o povo de Deus. Mas substituir alguns por todos em cada uma dessas expressões seria introduzir-nos em uma nova dimensão de oração. Estamos rodeados de pessoas necessitadas, eu sou uma delas. Essas pessoas não precisam da sua crítica, elas precisam da sua oração. Falar o que está errado na vida dos outros é maravilhoso, muito fácil para nós. Mas será que você está tão preocupado com essa pessoa que esse seu olhar crítico se transforma numa oração de suporte para o seu irmão? Todo mundo tem erros, né? Se algo lhe incomodou, interceda. Vá orar. Mantenha sua posição na luta e ajude os outros a manter a delas também. A deles também. Se não tivermos os recursos do Senhor, queridos, não vamos conseguir vencer. E eu queria convocar você a um momento de oração, de intercessão. Agora por você mesmo. Talvez tenhamos aqui irmãos que, embora estejam na luta, na luta, não estão engajados nem conscientes. É preciso que você se posicione hoje. A luta espiritual está acontecendo dentro de você e ao seu redor. É hora de você se manifestar. Ou você veste toda a armadura ou nenhuma armadura. Ou você ora de maneira completa, ou você clame ao Senhor num momento, por favor. Interceda. Talvez Deus tenha trazido à sua mente alguém. Precisa de oração, interceda por essa pessoa. Talvez pessoas que têm tudo para serem vitoriosas espiritualmente e estão amargando derrotas espirituais após derrotas, porque não entenderam que precisam depender completamente de Cristo. Gente que frequenta a igreja e é derrotado espiritualmente. Lares onde não há amor, compreensão, filhos desencaminhados, gente que tem se arrependido mais das coisas erradas que fez na vida do que se dispondo a fazer as certas hoje. Cristo não quer isso de você. Ó oh, Senhor, eu clamo pelos meus irmãos e irmãs, agradecidos porque estamos na sua família e temos o acesso direto ao Senhor. Mas eu peço de todo o coração que o Senhor venha descortinar nas mentes e nos corações de cada um dos meus irmãos, trazendo discernimento. Para que entendam essa luta espiritual e sejam eficazes. Ó oh, Senhor, se existem pessoas feridas por causa do pecado, irmãos meus caídos no campo de batalha, tem misericórdia, Senhor. Alcança os meus irmãos e irmãs, mostra que eles já são libertos em nome de Jesus. E só eles obedecerem e seguirem o Senhor vão ser felizes, vão se encontrar com o equilíbrio que eles precisam. E nós desejamos que essa comunidade de fé seja conhecida e possa fazer conhecido o seu amor na vida das pessoas. Eu clamo de todo o meu coração e que essa semana, que hora está começando seja repleta de lutas espirituais, mas o discernimento vindo do Senhor para cada um de nós, que nos mantenhamos firmes nesse campo de batalha, possamos compartilhar com os outros irmãos as vitórias que vamos ter, com aquele chefe que nos persegue, com aquele vizinho que nos amaldiçoa, com aquela pessoa que eh, de alguma forma quer nos prejudicar. Com os pensamentos que assaltam o nosso ser e nos levam para longe do Senhor, que haja vitória no meio do seu povo, Senhor, por favor. Eu clamo de todo o meu coração, em nome de Jesus. Que assim seja, querido. Podíamos terminar você dando um forte abraço no seu irmão e conclamando o seu irmão para essa realidade. Vamos viver esses recursos de Deus, queridos. Vamos fazer isso. Em nome de Jesus, vamos viver intensamente essa verdade, mais que vencedores. Levanta a cabeça, querido, levante a cabeça. Vamos viver essa realidade, para o louvor da glória do Senhor. Tenha uma excelente semana na presença de Deus, querido, que você possa voltar semana que vem partilhando dessas bênçãos. Você que nos visitou, muito obrigado, volte sempre. Se tiver alguma dúvida, eu vou estar por aqui à frente para sanar o que eu puder, tá bom? Deus te abençoe. Boa semana, um beijo.